Que festival é esse, hein, Bruno? Parabéns, hein? Queria eu estar lá. Mas eu também estive, sabe aonde? Eu estive em Linhares, isso mesmo, o showzaço do Léo Santana e convidados. E também logo após, eu fiz uma entrevista com a atriz Thaís Bicalho, produtora e atriz. Quer saber um pouquinho mais? Roda o VT! E o palco já está sendo preparado para ele, o melhor GG Grande vai meter dança em muitas zonas de perigo. E olha esse público! Sabe, bebezinha, eu quero ouvir. Tira, tira minha mão, me fazem gostosinho daquele jeitão. Fala que não me ama, mas não haja meu beijinho. Rodrigo, eu estou aqui com o Breno e o Bernardo, uma dupla maravilhosa, diretamente de Cariacica City, Espírito Santo, e eles arrasaram. Fala pra mim. Gostaram do show? Qual foi a expectativa? Foi isso mesmo? Ah, demais. Superou as expectativas. Sempre é muito gratificante tocar para um público desse aí. Galera respondendo do jeito que foi. Graças a Deus, estou muito feliz com o resultado. Eu amei, tá? Dancei horrores ali, tá? E o xará do... Eu vi, o xará, ele viu dançando. O xará do meu filho Bernardo, fala pra gente. Já tocou em Ares a primeira vez? Ou tá voltando? Como é? Já, a gente já tocou aqui uma vez, fazendo uma participação com o Rick e Juliano, aqui nesse lugar mesmo, bem no início, muito tempo atrás. Já tocamos nas boates por aqui também, mas hoje tá doido, com essa galera aqui, ó. Quantos anos de carreira? Esse ano a gente faz 10 anos de carreira. 10 anos. E geralmente vocês tocam mais onde? Ah, cara, graças a Deus a gente tá rodando a grande vitória, o estado todo de norte a sul, coisa tá acontecendo, a gente tá muito feliz com tudo. Show de bola, parabéns! Quem quiser seguir, tá aqui o Instagram deles. Vocês vão amar. Fizeram pisadinha, forró, tem de tudo. Obrigada, meninos. Léo Santana, mais uma vez no Espírito Santo, trazendo alegria para o nosso povo, né? Quem não gosta de um axé? Eu vou saber dele. Ele foi o primeiro confirmado no Vital. Qual é a expectativa? Eita! Gigantesca, por sinal, literalmente. Pô, vi como eu me sinto muito em casa aqui no Xará do Espírito Santo. Ainda mais quando se fala na capital. Para quem não sabe, hoje o show é aqui em Ares. Mas o Vital voltou com tudo, né? A primeira edição após tantos anos. Sem, voltou com o Léo Santana e diversas outras atrações, mesmo com muita chuva no retorno, eu tava lá e eu vi o quão foi incrível, me senti muito, muito amado, assim, literalmente pelo povo capixaba. Este ano não vai ser diferente, né, já mostrou que realmente voltou com tudo o evento e eu tô muito ansioso para essa próxima edição. Show de bola, e Zona de Perigo ficou loucura, loucura, né? Vem! Ela me pede mais, não para não, meu bem. Ai, meu Deus. E vem sentando e gostosinho pro pai. E vem jogando de vez. Aê! Muito obrigada. Obrigado, simpatia você. Em pessoa. Obrigado. Simpatia em tamanho em pessoa, tá? Ficando por aqui, o show tá terminando. Foi maravilhoso. E a gente fica com você lá no próximo programa. Vem com a gente! Olá, Rodrigo! Hoje nós estamos aqui para prestigiar o Teatro para Mulheres de Thaís Bicalho. Vem conhecer um pouquinho com a gente. Igor, olha esses pezinhos aqui. Não é à toa que a gente tá de meia, porque nós estamos aqui fazendo oficina de teatro. Essa mulher me colocou para fazer teatro. É isso mesmo. E ela vai explicar para vocês, Thaís Bicalho, como ela chegou até aqui. Eu comecei a fazer teatro, tinha 12 anos. Eu já sabia que eu queria fazer isso na minha vida. De lá para cá, eu tive uma trajetória onde eu passei pelo teatro, pela educação, passei também pela área de administração e negócios e depois me formei como terapeuta. Então, eu percebi que eu não surtei lá na minha infância porque eu tive o teatro na minha vida, onde eu tinha um espaço para ter a minha catarse. Então, esse ano, isso veio muito forte no meu coração, criar esse espaço seguro para mulheres. E esse projeto está rodando, está lindo, temos 3 turmas aqui na Grande Vitória, Babi faz parte. Então, gente, eu já quero convidar vocês para a nossa apresentação final. Fala um pouquinho onde vai ser. Data certa, eu sei que ainda não tem, mas com certeza vai ser anunciada. Mas fala para a gente onde é que vai ser. Vai ser no Teatro Campanelli, aqui em Vitória.
Está prevista para o dia 22 de julho, um sábado. Vai ser aberta ao público. Nós vamos convidar algumas pessoas. Vamos informar aqui também no programa, né, Babi? Para quem quiser assistir essas mulheres maravilhosas no palco. Porque elas são protagonistas das suas vidas. E se você tem vontade, aproveita a Turma 2 que está aberta a inscrição, tá? Tchau! Beijo.